nós mulheres do Sindicato dos Químicos Unificados estamos aqui hoje para dar o recado. Chega de violência contra as mulheres. Hoje é o Dia Internacional de Luta, onde várias mulheres morreram dentro de uma fábrica trabalhando. Então, pessoal, vamos respeitar mais nós mulheres. O 8 de março desse ano é uma data muito importante para a gente. Sempre foi, a gente sabe que sempre é um dia de fazer luta, é um dia que as mulheres se reúnem para reivindicar os nossos direitos. Direito esse que aos poucos estão sendo tirados da gente. Em especial agora no ano de 2018, que a gente sabe que esse governo golpista não teve dó nem piedade das mulheres. Quer retirar todos os direitos dos trabalhadores, em especial das mulheres. Não reconhecendo o trabalho da mulher, a tripla jornada que nós mulheres enfrentamos no dia a dia. Por isso, nós mulheres da Intersindical vamos estar em todas as lutas que estiver na cidade, no estado. A gente vai fazer a luta porque é necessário que as mulheres lutem pelo nosso direito e conquistem novas vitórias. Nós resolvemos ocupar Campinas, fazer o 8 no 8 esse ano, porque no ano passado a gente teve essa experiência, foi maravilhosa, lotar a rua da cidade com o nosso grito, com as nossas vozes, com as nossas demandas. E estamos na rua hoje por libertação, contra a violência contra a mulher, pela legalização do aborto e sempre por igualdade a nossa luta, né? Por justiça e igualdade. Outra pauta que é muito cara para a gente no movimento feminista de Campinas é pela educação de gênero nas escolas. A gente precisa debater esse conteúdo com os nossos jovens, com os nossos adolescentes, porque é aí que começa a desigualdade a crescer, né? E essa pauta está tramitando na Câmara Municipal desde 2015 e a gente ainda enfrenta uma ofensiva bastante conservadora. Estar aqui hoje como promotora legal popular, ver as jovens aqui, ver outras mulheres trabalhadoras, ver mulheres que estão no dia a dia lutando, para mim é fruto dessa luta mesmo, que não começa conosco, mas começa lá atrás com mulheres históricas de Campinas que fizeram por onde a gente continuar este movimento. Acho que é isso que eu tinha para falar. E fora Temer. Oito de março, as mulheres em ação aqui no Largo do Rosário, um momento importante, um momento em que as mulheres deveriam estar engrossando essa manifestação. Nós precisamos fazer as denúncias de violência doméstica, do feminicídio, da falta de oportunidade para as mulheres. Mais mulheres deveriam estar na praça engrossando esse movimento, é importantíssimo. Dia de luta das mulheres. É um dia que a gente celebra, que a gente comemora, mas que a gente também lembra como o mundo tem sido cruel com as mulheres. Infelizmente, as mulheres ainda estão numa situação de desigualdade. As mulheres ainda ganham cerca de 30% menos que os homens. As mulheres ainda são mortas, violentadas todos os dias, sendo que a principal situação de violência é dentro de casa, sendo o principal agressor de mulheres e o principal assassino de mulheres são os próprios companheiros. E tudo isso precisa ser dito aos quatro ventos, porque a gente precisa lutar para mudar essa situação. Nós estamos na rua nesse 8 de março, Dia Internacional de Luta das Mulheres, porque queremos construir um mundo onde as mulheres não sejam assassinadas, onde nós possamos andar na rua sem medo de sermos estupradas, onde nós possamos ter condições de sermos respeitados pelos nossos companheiros, que tenhamos creche em período integral, que a gente tenha atenção básica no centro de saúde, que a gente tenha dignidade, que a gente tenha igualdade salarial, que a gente tenha respeito.
Nós estávamos lá no ato do 8 de março, numa manifestação pacífica. Infelizmente, no meio da manifestação começou uma confusão em que nós soubemos que uma das nossas companheiras estava sendo detida pela polícia. A acusação de pichação é uma acusação frágil, porque até agora não se apresentou indício. A Ana, que é a nossa companheira, estava com spray lilás. Até agora não apareceu nenhuma pichação lilás. Infelizmente, a gente termina o 8 de março num momento de luta, porque essa aqui faz parte da luta. Infelizmente, a gente, as nossas instituições e o Estado não respeita as mulheres, violenta as mulheres, mesmo no nosso dia. Mais uma vez, nós mulheres fomos injustiçadas, a gente não vai admitir e por isso está todo mundo aqui e somos todos anas e vamos fazer a luta enquanto for necessário. Vamos ficar aqui, se for necessário, a noite inteira até a companheira sair dessa cadeia. É isso, pessoal, tamo junto e vamos estar na luta sempre. Se cuida, se cuida, se cuida, seu machista, América!